Na manhã desta quinta-feira, dia 8 de fevereiro, acompanhamos o secretário de Infraestrutura na região da Cavada, local onde a máquina está fazendo a recuperação das estradas. Após o período chuvoso, as estradas da zona rural precisaram ser refeitas. E isso demanda tempo e um trabalho minucioso. De acordo com o secretário, a prefeitura montou uma programação para realizar este serviço e, aos poucos, todas as comunidades serão atendidas. Estou aqui mais uma vez, né, para anunciar para vocês, né, que sentamos com o prefeito Verdão, fizemos uma programação para recuperar todas as estradas oficiais da região. E que estradas é essa que nós começamos a semana passada, depois das fortes chuvas lá pela Vila Dias, né? Hoje já estamos com uma na sede e a outra nós estamos aqui iniciando ontem, né? E hoje dando continuidade nessa localidade de Cavadas 1, 2, Capão Verde, Alegria e Duas Barras. E isso nós vamos atender todas a região, né? A zona rural, agora nesse primeiro semestre ainda do ano. É que a semana que vem nós vamos estar iniciando a estrada lá das abóboras, né, com a outra patrol, e a outra nós estamos na série para descer para também para a região do Sossego. Na mesma região, a máquina também fez o patrulhamento do campo de futebol, atendendo um pedido da população de Barra Nova.